de limpar tudo. Aqui estão as suas chaves. Eu tô vendo. Limpou bem limpadinho, hein? Espero que você seja realmente muito feliz aqui. Obrigado. Esse apartamento era do meu filho, hein? É? E espero que você cuide dele. Vou cuidar. Como deixar. Se fosse seu. Vou cuidar. Que na verdade ele será. Sim. Pode deixar, vou cuidar e vou ser muito feliz, igual teu filho. Espero que sim mesmo. Tá bom? Obrigado. Obrigada. Muito tchau, obrigado, viu? Tchau. Pensa que conhece tudo, tem gente otária. O rio onde os peixes gostam do imundo e o ar atrapalha. Se hoje você segue um tipo de padrão, esquece, sonhando suicídio de tudo. Eu não tava nada demais. Eu falei pros caras lá que era mó barato comprar, eles não quis comprar comigo. Ah, vocês são mó vaca, não sei o quê. Aí, é. E aí, man? Opa. Beleza? Morador novo? Pois é, me mudei hoje. Ah, que massa. Tá. Você tá precisando de ajuda com alguma coisa aí? Não, eu tenho poucas coisas ainda tornando, então. Acho que não. Entendi. Kaique. Conrado. Beleza, então. Se você precisar de alguma coisa, ajuda com qualquer coisa aí, eu tô por aí. Tá bom, obrigado. Eu faço trabalho aí pra um monte de gente. É. Aqui é assim, a gente se ajuda. Legal, obrigado. Beleza? Tá. Valeu. Mas então, os caras lá de tudo. Só de bobeira hoje? Opa, tudo bem? Bom? Que nada. Você acredita que minha TV não quer ligar? Sua TV? É, eu coloquei ela na tomada, não liga. Putz. E como você me ofereceu ajuda, eu vim cobrar oferta, né? E aí, você manja de TV? Eu manjo de muita coisa, cara. Opa! Mas... Eu gostei. Vamos lá, então. Vamos, você vamos consegue lá. Arrumar seu pra mim? Seu tá disponível agora? Tá, tá. Vamos lá, então. Vamos. Eu arrumo pra você. Então, eu cheguei, liguei ela... Entra. Fica à vontade aí. Não repara na bagunça, tá? Não, que isso. Tô arrumando ainda. Ó, a TV tá ali. É essa aí? Essa, ela não funciona. Será que você consegue arrumar? Claro. Eu tô ali na cozinha, tá? Eu já volto. Beleza. Quer beber alguma coisa? Tem um refri? Tem.
o copo aqui e vou no banheiro, tá? Já volto. Olha, você arrumou mesmo. Você viu? Você é danado, hein, Felipe? Obrigado. Isso. Você merece uma recompensa. Não, cara, que isso? Não precisa. Pelo teu trabalho, vai. Não, nem deu trabalho isso aí. O Felipe aceita, na boa. Você merece. Toma. Beleza. Mas eu vou comprar uma pizza pra gente. Que ótima ideia! Vou lá então, aqui no mercadinho do lado. Tá bom, espera aqui. Opa! Achei... E aí que eu trouxe pra gente? Que delícia! Pode deixar aí. Eu vou ali pegar um vinho pra gente. Opa, vinho? É. Senta aí, eu já volto. Olha o vinho. Oh. O que você tá fazendo no chão? Ai, tá calor. Tá calor demais. Tá calor. Vou deixar aqui. Segura pra mim. Vou pegar a pizza. Essa aí você vai gostar. É? Bom, vou sentar no chão também, né? Você já sentou? Man, sabe do que eu tenho mais medo? Não. Quando eu não sinto medo de nada. Por que você tá falando isso? A sensação do eu conquistei é melhor do que a sensação do eu tenho. Você sabe o que eu tenho? Pô, isso é droga? É. Você não curte? Peraí. Comprou droga? Eu achei que você não se importava.
incêndio. E vamos ter a mente aberta. Tinha certeza de fazer isso. É normal isso? É bom. É bom. Eu falei pra você. Pega mais um. Pega lá pra gente. Traz logo, traz logo. Esse vinho é muito bom. Dá mais um pouco. Tentei comprar mais aqui. Que eu... É, acabou o trabalho. Acabou já. Acabou, acabou o vinho já. A sua mãe tá aí. A minha mãe tá sua ali? Mãe. Como assim minha mãe tá ali? Eu não sei. Eu só sei que ela tá falando de um cheiro ruim que tem lá. Ah. E vai, eu acho que ela subiu do bagulho. E eu não quero ficar aí pra ver isso falando, tá? Por favor, a gente se fala. Surpresa! Tudo bem? Tudo que bem saudade! Você, meu amor? Mas o que a senhora está fazendo aqui? Eu acabei de mudar, eu tô arrumando tudo, ainda não tem nada pronto, mãe. É, você estava arrumando com aquele rapazinho que estava ali no sofá? Rapazinho? Não, mãe. Não. Ele é um amigo que veio me ajudar com a TV. Ah, senta aí. Mas não precisa se preocupar, não, com isso, viu? Mamãe veio conversar com você sobre. Seu casamento. Não, meu casamento. Sabia. Sabia. De novo esse assunto. De novo, outra vez. Viu? Mamãe quer você casado. A senhora gostou do apartamento? Tá. Ai, ficando eu bom. Achei tão bonitinho, delicado. Bonitinho, né? É. Bonitinho. Eu tenho bom gosto, né? Amor. Pedi pra senhora. Que bom. Então, vamos falar do casamento? Não, mãe. Vamos tomar um café de tipo, bolachinha. Nossa, que isso. Já quer enrolar a mamãe, né? Não. Ah, menino. Vamos conversar. Bom. Nossa, que é?
agora você vai viver isso, né? Mamãe fazia um café da manhã repleto. Você é mais feliz. Não, mãe, que isso? É um dia só. Que saudável.